Exato. As imagens que a gente vai assistir a partir de agora mostram o momento em que uma criança de 3 anos fugiu ou simplesmente foi viver uma aventura fora da creche aqui em São Paulo. Esse caso aconteceu quarta-feira passada, porém apenas nesse final de semana que as imagens foram divulgadas nas redes sociais e teve uma grande repercussão. Nela é possível ver o momento em que uma criança de 3 anos foge pelo vão ali da creche, aparentemente parece ficar preso, mas na sequência ele sai, Raquel, e ainda comemora, levanta os bracinhos para cima comemorando a sua vitória de conseguir fugir da creche. Na sequência, ele anda ali para cima e para baixo nessa rua que fica aqui em São Paulo, Jardim Paulistano, para sermos mais exatos, e aí então ele andando por essas ruas, ele anda cerca de 1,5 km, mais ou menos, olha lá o momento que ele comemora a saída de dentro dessa creche. E depois ele andar 1,5 km, ele acaba caindo no barranco e lá, então, fica um determinado tempo lá até ser encontrado por populares. Inclusive com ferimentos na região do rosto e também no corpo. Populares, inclusive vizinhos próximos a essa creche, colocaram fotos da criança nas redes sociais para tentar localização e eles mesmos acabaram localizando. Segundo a própria mãe da criança, ela foi informada 40 minutos depois da criança ter desaparecido depois de uma atividade dentro da creche. A secretaria, né, por meio de uma nota, a prefeitura informou que está apurando por que essa criança, né, o que aconteceu para que essa criança fugisse de maneira que ninguém tivesse visto essa criança, então, saindo de dentro dessa unidade escolar. É uma situação que preocupa, porque criança, como você bem disse, tem que tomar cuidado. Entretanto, o caso parece ser engraçado e tomou as redes sociais com a forma na qual a criança comemorou o seu momento de fuga de dentro dessa creche, Raquel. Padula, parece até que ele estava assim, saindo de uma prisão, literalmente, né? Ele disse, comemorando. E fica esse alerta, né, também, porque a creche é um lugar que muitos pais de família, principalmente aí em São Paulo, as pessoas, né, que têm aquela condição de vida de muito trabalho, de trabalhar cedo, deixa as crianças lá, como forma de que vai deixar o seu filho protegido e bem cuidado, e acontece uma dessa, né? Mas a gente, graças a Deus, agradece que não aconteceu o pior com essa criança e que a creche também tome medidas de segurança para que não mais aconteça isso. E já fica esse alerta para todo mundo, tá? Lucas, muito obrigada, tá bom? Um prazer poder, já nessa segunda-feira, falar com você, trazendo notícias. E amanhã tem mais você aqui com a gente e trazendo o que há de melhor, de exclusivas, de notícia aí de São Paulo, tá bom? É isso, Raquel, um ótimo dia para você. Quero desejar as boas-vindas a Ellen, a querida Nayana e a toda a audiência.